tudo bom? Quem aí sabe contar de trás para frente? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Vamos treinar agora com a música do Tango Lomango? Vamos lá? Eram 10 irmãs numa casa. Uma foi comprar um short. Deu tango lumango nela, que das 10 ficaram 9. Eram 9 irmãs numa casa. Uma foi comprar biscoito. Deu tango lumango nela, que das 9 ficaram 8. Eram 8 irmãs numa casa. Uma foi amolar canivete. Deu tango lumango nela, que das 8 ficaram 7. Eram 7 irmãs numa casa. Uma foi pro curso de inglês. Deu tango lumango nela, que das 7 ficaram 6. Eram 6 irmãs numa casa. Uma foi comprar um cinto. Deu tango lumango nela, que das 6 ficaram 5. Eram 5 irmãs numa casa. Uma foi comprar sapato. Deu tango lumango nela, que das 5 ficaram 4. Eram 4 irmãs numa casa. Uma foi pro curso de francês. Deu tango lumango nela, que das 4 ficaram 3. Eram 3 irmãs numa casa. Uma foi andar pelas ruas. Deu tango lumango nela, que das 3 ficaram 2. Eram 2 irmãs numa casa. Uma foi fazer coisa alguma. Deu tango lumango nela, que das 2 ficou só uma. Era uma irmã numa casa. Ela foi comprar feijão. Deu tango lumango nela. E acabou-se a geração. E aí, crianças? Espero que tenham gostado de relembrar a música do Tango Lumango. E aí, quero ver quem sabe contar de trás para frente. Um beijo!